Muito Car. Lá vem eles, no S do Senna. Mais uma vez aí surpreendendo vocês, estamos aqui acompanhando um campeonato de superbikes aqui em Interlagos. Rapaziada, tá muito legal. Estamos pegando um pouco de cada coisa aqui, bastidores, fala interna, tipo paddock, galera, muita coisa legal. Tá rolando a corrida aqui, vocês vão ver os fakes aí, muito top. E acompanha a gente, galera. Vou estar mostrando um pouquinho dos boxes aqui pra vocês. Tá rolando a corrida, então normalmente vocês vão ouvir o barulho das motos passando aí. Mas vamos lá, dar uma olhadinha nos boxes aqui do Superbike, galera. Muito legal esse campeonato, né? Onde tem várias categorias Superbike aí, muito legal. As mil e cilindradas, as 600, 400, legal pra caramba. E aqui a gente tá com o box da Honda, olha que legal. Aliás, aqui não é o box, é a entrada, né? Aqui é o primeiro box. Ó, tem a box da Kawasaki, Honda Kawasaki, ó. Agora aqui é da Kawasaki. Agora aqui o box 6, ó, da BMW, olha que legal. Essa é a Surraia. Surraia seguradora que te sinta você e na sua moto.
Um telão pra galera tá acompanhando ao vivo. Tá a corrida legal pra caramba, né? Aqui do box 7. Parece que ele vai conseguir engordar um pouco. Eu não manjo muito das motos, galera, mas estamos aqui trazendo essa novidade pra vocês. Disputar posição, mas não fazer com que essa disputa. O Paulinho da Superbike. Esse é o grande dilema. Você vê. Fala, Paulinho. Como já vem puxando a curva, assim como ele passou na volta passada, mais de meio segundo atrás. Ali onde Bruno Garcia corre também. Gente fina o Paulinho, galera. PSBK, galera, é muito grande. O cara é fera, rapaziada. Requisito moto, acerto de moto, arrumar moto, o Paulinho é top. Está rolando corrida, outra categoria dando uma geral nas motos. Meu, muito legal isso, né? Agradeço aí essa oportunidade a Deus. Agradeço também ao Bruno, Brunão, né? A Raquel, abração a vocês. É aquilo que eu falo, galera, você sozinho não consegue nada. Então, graças aos amigos, a galera que é fã do canal, olha onde nós estamos, né? Agradeço muito, obrigado a vocês. Eles estão aqui, estão lá em cima. Depois, se vocês não tiverem vergonha, eu mostro eles pra vocês. Mas ele tem um Astra Sedan, galera. A gente vai fazer um vídeo. O meu Astra Hatch, o Sedan dele é da mesma cor. Vai ser épico esse vídeo também. Vai ser bem legal essa resenha, galera. Vamos até o final aqui dos boxes. Vamos ver o que, que tem aqui. Deixa eu passar aqui, senão eu vou atrapalhar e entrar na frente do pessoal que está assistindo. Já estamos no box 19, vai até o box 23, estamos acabando, aguenta aí. Aqui é o último box 23, olha que legal. Let it.
Rapaziada, agora a gente vai estar filmando eles passando aqui a milhão daqui de cima. Fica aí, aguarde aí, cara. Bem legal. Galera na arquibancada ali, olha só que legal. Só aí, galera! Bora lá que tem mais coisa pra mostrar pra vocês. Erguendo seu troféu para a segunda colocada, Raquel Vaz. Erguendo seu troféu, o líder, mais líder do que nunca do campeonato, Juninho Moreira. Troféu no alto, pilotos, por gentileza. Por favor, deixem os troféus no pódio, por favor. Por favor. Vamos lá.
filmar aqui para vocês agora. É, a entrada principal aqui, tem troféu, tem um monte de coisa. Nossa, é grande demais aqui. E parece um paddock, né? Um lugar VIP, onde a galera fica, quando tem corrida. Olha só que legal aqui. Você assiste a reta, né? Principal aqui. Olha o pódio, rapaziada. E o seu troféu no terceiro colocado, Lucas Bessa. Quem tem o seu troféu e a sua premiação vendida. Galera vendo lá de baixo. Raquel Barra. Aqui bancada. Quem tem o seu troféu e a sua premiação vendida. O piloto do time vencido 22, Juninho Moreira. Pilotos, cheque e troféu no alto, por favor. Para a foto oficial, essa foto vai ser pôster da casa de alguém. Essa foto vai ser pôster da casa de alguém, com certeza. Vamos juntar todo mundo aí no meio para essa foto ficar ainda mais legal. Isso. Lembrando que os troféus deverão permanecer no pódio, porque as fotos ainda serão vistoriadas no final. Parabéns, pilotos. Deixem, por favor, o troféu no local e agora passaremos. É, você viu, rapaziada? Ainda vai vistoriar as motos. Vai brincando, vai achando que é assim. Se tiver algum B.O., não leva o troféu embora, não. Meu, muito legal essa parte. Olha só que bacana. Esse é o nosso jogador, Marcelo. E esse é o dona Vanessa. Parabéns. Que é a área interna de Interlagos. Ó. Bacana, né, pessoal? Show de bola. É, meus queridos, gostaram? Sejam bem-vindos aqui ao nosso estúdio, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos encerrá-lo. E até o próximo vídeo, galera. Faça um tour no canal aí que tem muita coisa top. Abração! Tchau, tchau! Fui!